Festival do Lado de Cá. Nos dias 22 e 29 de novembro vai rolar o Festival do Lado de Cá, nos campos do Jardim Ibirapuera, na Zona Sul, e no Mané Garrincha, no Jardim Elba, na Zona Leste de São Paulo. O Festival do Lado de Cá vai reunir a nata do futebol de várzea com shows do Nego Branco, brindes e concurso para as torcidas dos times, além da presença do Comando da Trans e dos comentaristas do Narra Várzea. Quer saber mais? Acesse doladodecá.com.br. Não perca o Festival do Lado de Cá. Apoio Transcontinental, Uniex e Master Troféus.